Nunca ataque o que você não pode matar. Ed, essa roupa. Tem que tirá-la logo. Ah, bem que você gostaria, não é? Eu sei o que está sentindo. É uma sensação boa, né? De poder, de grandeza. Mas ela vai te dominar. Se livre disso. Gosto de ser mal. Isso me faz feliz.